Essa moça viralizou porque fez uma técnica que chama Sun-Kissed Blush, beijada pelo sol. No fim do vídeo, quando você repara bem, assim, como ela tá aqui versus aqui, tem uma diferença de cor significativa, que ela tá bem mais rosa no rosto do que no corpo. Então ela foi realmente beijada pelo sol só aqui, onde ela vai. Só que assim, eu não vou comprar esse blush que ela tá usando, porque eu nem tenho ele na minha maleta, eu trouxe o outro, outra cor. Eu vou ter que adaptar. Em tese, qualquer coisa que você use, laranja, rosa ou vermelho, vai funcionar. Então eu vou fazer uma linha um pouco mais fina, assim, do que a dela. Ela vai com vontade. Eita, vai dar errado. Tá escuro demais. Zaga, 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 zaga. Depois aqui. Tô passando menos produto porque meu bastão é mais escuro. Olha. Novo personagem da DC. Aí passa aqui. E passa aqui também? Aparentemente sim. Agora a gente vai esfumar, torcendo pelo melhor. Como sempre aqui no Lab, a gente tá torcendo pra dar certo. Vocês sabem que não. A gente tá torcendo pra dar certo. Pode ser um problema da cor do blush? Pode. Estou errada? Estou. Quis insistir com o blush que eu tinha? Sim, porque eu não vou comprar outro. Vou ter que dar um jeito aqui, dar meus pulos. Eu tô fazendo tanta força pra esfumar, vocês não sabem. O que que faz sentido nessa técnica? Porque quando você toma sol, as partes altas do seu rosto e do seu corpo vão queimar mais. Então, por exemplo, você queima menos o pescoço e mais o ombro. O pescoço tá aqui escondido embaixo da cabeça, tá protegido, o ombro tá exposto. Então, mesma coisa no rosto. Então, você vai queimar mais aqui na testa, onde é mais proeminente, e vai queimar mais em cima desse osso aqui da maçã e em cima do nariz também. Então, o posicionamento tá certo. E a cor que ela tá usando também tá certa. Então, tem tudo pra dar certo mesmo. Eu aqui que resolvi fazer uma outra cor, porque não tinha. Mas sabe o que eu vou fazer? Eu vou dar um truque com produto líquido. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso usar um produto cremoso assim, ou posso usar um produto líquido? O que que vocês preferem? Pode votar. Quem quer o produto líquido, levanta a mão. Um, dois. Quem quer o produto cremoso? Um. Parece que aqui o líquido venceu. Então eu vou fazer meio líquido, meio cremoso, porque eu não vou obedecer ao que ninguém mandou aqui. Vou pegar um produto mais perto do que ela tá usando. Tá vendo? Eu vou fazer o mesmo desenho. Olha que lindo. Só que eu vou fazer com a mão. É sobre isso, pessoal. O outro lado líquido é tipo um. Vai ficar de outra cor. Não, vamos fazer tudo dessa, vai. Não vamos inventar. A gente já deu errado da primeira vez que fiz uma coisa errada. Vamos fazer certo. Claro que se eu tivesse aqui com bastão, eu ia fazer o. Vocês entenderam, né? De uma vez só, que nem ela tá fazendo, né? Tem que ficar pegando produto, voltando aqui, pegando produto, voltando aqui. Mais fuma, mais fuma, mais fuma, mais fuma. Esse produto já é mais translúcido, tá vendo? Que é também a cor mais fácil de esfumar, mais clara, mais condizente com o que eu ficaria. Se eu tivesse insolação. Sun-kissed, mas a gente pode falar que é sunburned, né? Agora eu gostei. Reclamei, falei mal, gostei. E esse é mais um Lab da Beleza. Dá tudo errado, dá tudo certo, no fim eu elogio. Porém, ao vivo. Agora, pensando bem, não sei. Porque agora eu tô olhando agora no vídeo, pensando, nossa, talvez um pouco demais. Talvez um pouco. Vamos fazer uma comparação básica aqui de cor. De longe? Mas parece que eu cheguei de férias. Só que eu esqueci, passei protetor em alguns lugares e em outros não. Ó, comparação de cor. Eu me emocionei ali, eu fui tipo, é isso, adorei. Mas agora eu vou pegar um pouquinho de base e vou esconder tudo isso, vou dar uma diminuída. Ou então faz isso, mas coloca muito menos. Muito, muito, muito menos. Porque agora eu tô mais tranquila, por exemplo, passei um pouco de base por cima. Se eu tivesse usado menos produto, talvez a gente não teria que ter voltado um capítulo atrás. Se for tomar sol, não esquece. Protetor solar, tá, gente? A ciência comprova, raios solares fazem mal pra nossa pele, a gente precisa passar protetor solar todos os dias. Então, daí você dá um efeitinho com um blush mesmo mais seguro. Passa.